fui péssimo. Mas tá bom. Na cabeça de novo. Nem pra ninguém não. É. Eu perdi. Mas na próxima vez. É uma nova tentativa. Tipo, vamos ver, vamos regular aqui e tal. Calma aí, depois de 6 meses, né? Primeira andada, foi muito show, tá funcionando. Vamos regular o menino aqui. Aí vamos brincar, valeu?